criada. Menos um. Bloqueei, smokei. Tá avançando aí. Na moral, você morreu. Gasta um inimigo. Spike no chão, B. Mais uma na última. Nice. Ah, tem imortal lá também. Tem um imortal lá também. Eu não sei quem que é deles. Eu acho que é o Fênix. É o Fênix, imortal. É a mesma arma que eu tô. É a mesma arma. Oh. É o Fênix.